tablet educacional dispõe de uma interface de conexão mini HDMI. Essa interface possibilita a integração do tablet com um monitor ou uma TV. Vamos ver como isso é possível. Para realizar a conexão, é necessário adquirir um cabo, onde uma ponta é a interface HDMI e a outra ponta é uma interface mini HDMI. Após a conexão entre o tablet e a TV, basta ligar a TV e escolher como origem de imagem a interface HDMI conectada. Portanto, para a conexão entre o tablet e um projetor multimídia, é necessário que exista um adaptador VGA para HDMI. Os projetores multimídias mais novos já dispõem da interface HDMI. Nesse caso, a integração entre o tablet e o projetor multimídia ocorrerá da mesma forma com que foi realizado em relação à televisão.